Programa não recomendado para menores de 12 anos. Pessoal, estamos chegando, mais um Manche para vocês. O nosso Manche de hoje volta ao Hotel Marquise, Fortaleza, Ceará, trazendo para vocês o lançamento da 8ª edição da revista Estourada. Não saiam daí, a minha amiga Camila Carla bombou e o Manche vai trazer detalhes para vocês. Muitas estrelas estão aí, volto já. É da Estourada e a capa tá no Must. Mais uma vez a Joelma me conta que maravilha você está de volta a Fortaleza num momento tão lindo da tua carreira, onde você está bombando em toda a mídia e capa da Estourada. Como é tá aqui? Estou muito feliz. Foi uma coisa que eu nunca planejei na minha vida, foi fazer carreira solo, né? Mas Deus é tão sábio, tão maravilhoso que me colocou diante desse propósito, eu tô aqui, bem feliz, graças a ele. Bacana demais, olha, no oferecimento especial da Gata Chacal, nós estamos aqui com a Joelma e eu queria que você falasse um pouco dos teus projetos, que a gente tem visto que você não para, a cada momento, em toda a mídia nacional, você está sempre desenvolvendo, agora mesmo fez um projeto novo, conta pro pessoal. Eu tô atrás de uma música diferente que eu ainda não consegui encontrar. Mas eu tô atrás, estou em contato com muitos compositores, né? Porque eu não quero fugir do meu estilo. Eu gosto de misturar muita coisa, mas fugir do meu estilo eu não quero. É uma, a música me levou a isso pela paixão da minha cultura, do meu estado, entendeu? Eu sempre misturo muito, mas deixar, tirar o pé de lá eu não consigo. E eu tô atrás dessa música para misturar também uma coisa mais para cima, mais dançante, que eu quero lançar depois do carnaval. Olha, né? Que maravilha! É, eu tô quase lá, Quase. Agora, esse último trabalho que você fez e que tem mostrado aí pra todo mundo? Foi o meu clipe 18 quilates. Eu quero trazer o clipe pra galera curtir agora. 18 quilates, né? É uma música que eu me apaixonei por ela, eu trabalhei nos mínimos detalhes dessa música. Ela é muito importante, muito especial pra mim. Não quero muita coisa, nem espero muito de você. Por semana parece pouco, mas é muito pra quem ama. Eu não vou te algemar.
do Pilates na sua mão esquerda em cima do altar. E graças a Deus ela tá indo, tá? É, em primeiro lugar em várias rádios do Brasil. A galera tá curtindo muito no YouTube também. Então eu tô feliz com o resultado. Ser capa da estourada, como foi pra você? Maravilhoso, né, meu filho? 4.4, sendo capa, o que é mais que? Linda! Rede social pra galera. Gente, Joelma Real no Instagram. Joelma Real, eu tava lá hoje. É, Joelma no Face. Aí o resto de vocês eu não sei de cabeça. Você é sempre o must. Obrigado pelo carinho. Obrigada, meu amor. Certo. Obrigada, must. Valeu, não sai daí. Voltamos já. Espero muito de você. Um amor que se não há. Parece que não sei o que eu tenho.